Vamos ouvir aqui o testemunho. Ela tinha 6 meses. Aí ela teve um problema, e ela foi pro hospital com ela. Quando chegou no Maracanã, o médico disse que ela estava com coração grande. Aí a mãe dela desesperou, mas o pai, a avó, tudo chorando. Gente, tem até um Deus, que essa mãe não tem nada. E ela ia se operar de manhã, lá no ABC. Ela disse, tem até um Deus que foi Jesus vai curar essa mulher. Ela não tem nada nesse coração dela. Aí a mãe dela chega no ABC e ele vai saindo, o médico. Ela disse, pronto, aqui é a minha filha. Aí ele foi procurar uma amiga, doutora, que ele tinha, disse, doutora, me acorde. Essa criança tem que ser operada agora. A doutora disse, que isso? Do coração. Ele disse, ela disse, me deu os exames dela. E olhou o exame e disse, você tá, você vai matar a filha minha. Ela não tem nada desse coração dela, nada. Não é bonzinha estar aqui hoje, tá? Aqui. Há 12 anos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.